aqui na fazenda, esse silêncio, gente, essa paz que traz, esse jardim enorme, o cachorro é tudo de bom. Vou te falar, a gente sai da cidade grande, vem para cá, para um lugar assim, de paz, de natureza. É muito bom passar uns dias fora. Tô amando estar aqui na fazenda. Fui criada também no interior, em fazenda, aqui perto. E adoro, me inspira muito filmar, cozinhar, é uma inspiração, é um paraíso aqui. Hoje nós vamos fazer um bolo de queijo com calda de goiabada. Pensa a combinação melhor, né? É um bolo bem de fazenda, bem rústico, mas que fica fofinho e com a calda de goiabada meio caindo por cima. Não, vocês não sabem o que é delícia. Vamos lá fazer. Começo colocando os ingredientes numa tigela. Ele é todinho feito na mão. Vou fazer com batedor de arame, mas quem quiser usar a batedeira, usa com aquela raquete para não aerar tanto. Temos uma xícara e meia de açúcar refinado. 7 colheres de sopa de óleo, eu uso o óleo de girassol. 2 xícaras de farinha de trigo. 100 gramas de queijo meia cura. Eu estou usando esse aqui, que é um queijo de Minas, meia cura. Você pode usar qualquer queijo mais sequinho, como o queijo Minas padrão também. Aqui eu tenho um pouco do queijo ralado grosso para finalizar, para decorar o bolo. 3 ovos inteiros, o leite, 1 xícara e meia de leite, 1 colher de sopa de fermento em pó e agora a goiabada, que vai ser a minha cobertura do bolo. Eu vou usar uma goiabada cremosa, mas na verdade, se você só tiver ela em pedaços, assim, um pedaço de goiabada cascão, é só partir ela em pedacinhos, colocar na panela com um pouco de água, que ela vai diluir e ela vai virar uma goiabada cremosa, tá? Todas as quantidades exatas em gramas vão estar escritas na descrição embaixo desse vídeo, tá bom? Vamos lá começar então. Por um paninho embaixo para ter certeza que fica mais estável aqui a minha tigela. Então começo colocando 3 ovos inteiros. Agora vou colocar o meu açúcar. Eu já peneirei ele antes para ter certeza que não tem nenhuma pedrinha, tá? 1 xícara e meia. E o óleo são 7 colheres de sopa, 75 ml. E agora eu vou bater então os 3 ingredientes por 2 minutos até ficar bem fofinho e mais clarinho. Esse bolo não precisa que os ovos fiquem super branquinhos. Olha, depois de 2 minutos fica assim cremoso, mas não fica branco, tá? Assim, olha, cremoso. Vou nesse momento colocar 100 gramas de queijo meia cura ralado, ralado fino. E vou colocar também 1 colher de sopa de fermento em pó. E aí a gente vai misturar isso aqui por 1 minuto na massa. Eu vou tirar um pouquinho o fouet, o batedor de arame aqui, e vou entrar com a minha farinha, são 2 xícaras. Eu vou colocar aos poucos a farinha, começo colocando um pouquinho, e vou peneirando na massa e misturando. Incorporo esse pouquinho e vou colocando mais. Então agora que eu coloquei um pouquinho da farinha, eu vou entrar com metade do leite, metade, misturo aqui. Agora que misturou toda a farinha, eu vou entrar com o meu resto do leite. A massa, ela fica mais molinha, tá? Assim, mais líquida. Ela não é uma massa grossa, então aqui a gente vai devagar
misturando o leite. Então vou mostrar para vocês, olha, a consistência é assim, tá vendo? Ela é mais líquida, tá pronta. Então agora vou colocar na forma, no forno que já está pré-aquecido a 170 graus. Olha, a forma que eu estou usando é uma forma muito linda e ela tem essa parte mais baixa, onde a gente vai poder colocar a goiabada. Ela se chama uma forma Charlotte, ela tem 22 centímetros de diâmetro e 6 de altura. Então vou colocar aqui toda a minha massa na forma. E eu esqueci de dizer que a forma foi untada com manteiga e enfarinhada com farinha antes de colocar a massa. Agora a gente vai fazer a calda que vai por cima do meu bolo de queijo, que é com goiabada. Eu vou abrir, ela tem aqui 400 gramas. Eu vou usar inteira, porque eu sei que depois a gente põe por cima do bolo mais. Mas com 200 gramas já resolveria para cobrir o bolo, tá? Mas eu vou colocar ela toda numa panelinha. E apesar dela ser cremosa, olha, bem bonita, eu vou colocar um pouquinho de suco de laranja, 2 colheres de sopa, para 400 gramas, então seria 1 colher para cada 200 gramas, para deixar ela um pouquinho mais líquida, porque na hora de partir o bolo, aí ela cai assim por cima do bolo e a laranja dá um gostinho muito bom na goiabada. Então, olha, suco de laranja, 2 colheres. Agora ligo o fogo em fogo baixo. E vou mexendo até incorporar aqui esse suco. Então, não precisa ferver aqui a goiabada. Na hora que ela esquentou, incorporou o suco de laranja, a gente desliga, ela tá quentinha. Eu vou vir e coar, porque eu gosto dela coada bem lisinha. Se você não quiser coar, não precisa, tá? E olha como fica a consistência, ela fica um pouco mais líquida, assim, então ela vai correr bem quando a gente partir a fatia do bolo. Agora eu vou deixar aqui esperando enquanto o bolo assa para a gente finalizar. Ficou 40 minutos no forno, eu coloquei agora um palitinho, saiu limpo, então tá pronto. Eu vou deixar ele amornar para depois virar, tá bom? Assim não tem risco de grudar. Então vou deixar aqui esfriando. E a calda a gente vai colocar depois que tiver frio, mas para morno. Olha, agora ficou uns 10 minutinhos aqui fora. Quando a gente dá uma chacoalhadinha nele, ele já está soltando totalmente. Então já sei que ele está morninho, mas que eu já posso virar no prato de servir. Então, usando uma faca de pão, olha, eu entro com ela rentinho na minha forma e vou tirar bem certinho aqui essa tampinha para ele virar bonito no prato de servir. Pronto, agora tiro a tampinha. Coloco aqui pro lado, olha como o bolo fica fofinho, gente, olha isso por dentro como ele fica. Não, uma delícia. Eu vou até comer um pedaço, não dá para resistir, olha o cheirinho. O cheirinho que tá demais. Então deixa eu virar o bolo para vocês, ele ainda tá morno. Acho que eu vou pôr o prato. Pronto. Uba! Aqui, aí, tirar a forma,
Eu pincelei aqui um pouquinho para tirar o excesso de farinha que tinha enfarinhado aqui. Se você tiver o desmoldante, aí ele não fica com a marquinha da farinha assim. Mas olha, o sabor tá delicioso, tá bárbaro. Agora eu vou colocar a minha calda aqui em cima, ele ainda tá morninho. Então agora eu vou pegar aqui a minha caldinha que já esfriou, olha, tá bem lisinha, e vou colocar por cima nesse lugar aqui que tem, como se fosse um bolo piscina, né? Que a gente, que tem esse espaço aqui, e olha, na verdade tem que ser mesmo os 400 gramas, viu, para ficar bem rico, né? Com bastante calda. Vou colocar ele todo, toda a calda. E aí a gente espalha. E agora vou tirar uma fatia. Olha, deu todinha, 400 gramas. Agora, o que, que eu vou fazer? Tenho aqui um queijo meia cura, que é o mesmo que foi no bolo. Então, eu vou, se você não gostar, não precisa, mas eu acho que vai ficar uma delícia. Eu vou colocar um pouco do queijo ralado no ralo grosso, aqui por cima, para finalizar. E aí a pessoa pega e vai ter a goiabada e o queijo. Ai, que delícia! Gente, o bolo ficou pronto, tá muito lindo. Vou partir um pedaço, mostrar para vocês como ele é fofinho dentro. Façam em casa, me mandem uma foto, eu adoro ver as fotos, tá bom? Vamos lá! Deixa eu experimentar, contar para vocês se ficou bom, mas ele tá super fofinho. Delícia, muito bom.